mais um vídeo aqui no canal. Gente, hoje eu vou compartilhar de novo meu treino com vocês, tá? Se deu, compartilhar a semana inteira. O meu treino do cronograma novo vai até o sábado, tá? Então tem treino de segunda a sábado, provavelmente essa semana, se der tudo certinho, tá? Então já valoriza aí, deixa naquele like pra me ajudar, compartilha esse treino. Deixa tua opinião aqui, eu vi aí que algumas não, acho que foi uma menina que ela não gostou do treino. Enfim, o treino é individual, tá, gente? Só tô compartilhando com vocês, né? De acordo com, assim, o meu intuito, meu objetivo do corpo, né? Ele é montado exclusivamente pra mim e eu compartilho. Então, pra ela pode não fazer sentido. Enfim, né? Se tu é novo, tá chegando agora aqui nesse canal, já te convido a se inscrever, ativar o sininho pra ser avisado quando tiver vídeo novo. Então, vamos lá começar com os nossos alongamentos de sempre, né, minha gente? Eu prendi aqui meu cabelo, tá? Eu tô com tanta saudade, minha gente, de vocês. Vocês não têm noção. E eu assim, gente, quando a gente para de gravar, parece que, mesmo vocês sentindo saudade, porque eu tava com muita saudade de vocês, mas falta vontade, sabe? Quando a gente para, por isso que é bom nem parar de gravar, porque por isso muita gente desiste, para e não quer mais de jeito nenhum. Mas bora lá. Ó, alongamento de dorsal, deitado no chão, minha gente, ó. Vou colocar aqui essa toalhinha velhinha. Eu acho que eu vou trazer um tapete da minha sala, que eu nem uso. Por causa de levar ele, não pode, né? Nada de pelúcia, de pelo. Então, trazer ele pra cá, eu acho. Aí eu faço em cima dele. Ó, duas vezes de 30, puxou a perna pra cá, agarra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Minha gente, essa lâmpada ela tá piscando e esse bocal não presta. Eu espero que ele não se apague, mas como eu tenho um pensamento positivo, não vai apagar. Mas vai ficar assim, ó, no vídeo, tá? Vai dar tudo certo. Bora lá, mais 30. Bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Próximo, já era pra eu ter feito meu treino, mas Rafa precisou sair, gente. Eu tive que ficar com o Levi ali pra cá agora. Ó, dorsal de novo, tu vai abrir a perna assim e contar até 30, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. São duas vezes. Minha gente, como eu falei no treino de ontem que eu tinha esquecido, né, um alongamento, eu esqueci o alongamento principal pra mim, é que a gente fica que nem um sapo em uma posição bem esquisita, eu acabei esquecendo, mas se eu gravar novamente o mesmo treino, eu não vou esquecer, vou lembrar dele, que eu tenho que fazer muito ele, que é pra isso aqui, ó, o quadril, ter o quadril fraco. Bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Foi! Vamos para o próximo. Mobilidade torácica. Vou pegar aqui isso daqui, gente. Se você tiver aí um colchonete, pegue, porque o joelhinho vai doer. Então, ó. É aquele lá da parede.
dois, três, fui, quatro, cinco, seis, bora, sete, oito, nove, dez. A outra perna, bora lá. Ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, ui, sete, oito, nove, dez. Mais uma torácica novamente, só que é assim, gente. Diferente do treino anterior, a gente vai colocar o joelho aqui no chão. Ó. Assim. Ó. Um. Um. Dois. Dois. Três, três, quatro, quatro, cinco, cinco, seis, seis, sete, ai, dói, viu? Sete. Oito, oito, nove, nove, dez e dez. Ai, próximo, puxada com a band, que na verdade não é esse nome, né? Mas vamos lá, vocês entenderam. Gente, isso aqui é pra melhorar a escápula aqui, ó, pra dar uma impressão de cintura mais fina, a asa, né? Deixar mais bonita. Ó. Vamos lá. Três vezes de 10, virar aumentou. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis, sete, oito, nove, dez. Força tua escápula pra baixo, gente. Vai se trabalhando bastante. E é isso aí, gente. Vamos melhorar o superior, gente, pra gente ficar harmônica. O meu é muito fraco. Vamos lá. De frente. Ó. Bora. Ai, meu Deus. Bora lá, gente. Bora. Eu e vocês. Ó. Um. Dois. Força o punho pra fora. Três. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Só mais uma, gente. Só mais uma. Já tá dando aquela suadeira só no alongamento, viu? É isso. Mais uma, gente, mais uma. Bora lá. Bora.
Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez, misericórdia, dói muito. Ó, agora nós vamos para Superman, ó. É assim, tá, minha gente, ó. Deixa eu ver quantas séries é. São duas vezes de 10 em cada lado. Bora. Ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Oito, ui, nove, dez. O outro lado. Bora. Um, dois. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Dez. Bora lá, minha gente, bora lá. Mais uma vez. Mais uma vez, bora. Ó. Bora. Um, dois, deixa a perna retinha. Três, quatro, cinco, seis. Sete, oito, nove, dez. O outro lado, ó, bora. Um, ui. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Nove. Dez. Foi, gente. Ui. Foi. Agora vamos para
dois exercícios conjugados, tá? E nós vamos conjugar a remada curvada com halter, com flexão. Nós vamos fazer 3 vezes de 15, bora. Ó, vou fazer com esse porque, ó, inclinou o tronco, fez aqui um ângulo no braço de 90 graus, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Agora vamos para o chão fazer 15 flexão. Bora lá, meu povo. Ó, pode colocar o joelho no chão, tá? Eu mesmo coloco porque eu não tenho força para fazer a flexão normal. Mãos igual com peitoral. Acho que aqui tá bom, né? É aqui, ó. Ó. Vamos lá, 15. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, misericórdia, eu morro nesse exercício. 14, 15, ai. Gente, vocês têm força. Nesse exercício eu sou tão perdida, sabe? Meu Deus, como eu sou triste nele. Não tem força não. 15, bora. Ó, lembra do ângulo, ó, de 90 graus no braço, ó. Tá vendo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ai, mais 15 de flexão. Vamos lá. Maria, 14, 15, ai, acho que ainda tá errado, enfim, né, eu tô aprendendo, gente, eu tô aprendendo, queria muito saber executar direitinho, mas eu tô aqui pra aprender, gente, então, o Vitor me corrige de longe,
de longe eu consigo aprender a execução com ele pela internet. Então é top, viu? Ainda eu não mandei essas execuções pra ele desse treino. Quando eu mandar, ele vai ajustar tudinho pra que eu consiga tentar ir fazendo certo. Bora lá, gente, mais uma vez. Bora. Ai, minha cabeça fica doendo. Bora. Ó. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. 8, 9, 10, 11, ai, 12, 13, 14, 15, ai, mais 15 flexão, bora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, meu Deus, oito, nove, dez, Senhor. Falta 5, 11, 12, 13, 14, 15, meu Deus, sangue de Cristo, misericórdia, até meu punho aqui, ó. Vamos para o próximo, serrote. Tá, gente, serrote. Vou ver se eu consigo fazer essa cadeira. Serrotinho. Serrotão. Chegou, foi junto ali. Um, dois, três, meu Deus, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13,
14, 15, eu acho que não sei se está certo. Misericórdia, que calor. Eu achei igual alguém ali. Olha os pó. É 3 sets, tá? Bora. Enfim, eu nem sei se tá certo isso. Depois eu vou mandar pra Vitor, ele vai dizer se tá certo ou errado. 1, 2, 3, 4, tá certo? Tá errado, não. Eu faria mais devagar, mais concentrado, vai estar maneiro. O quê? 6, tá pesado. 7. 8. Tá dando muito seu papo. 9. Eu iria mais devagar um pouco, ali na subida. 11. Isso é assim, né? 12. Deixar o peso 13, descer de vez. 15. Ai. Tá sentindo nas costas? Botando pra sua vida. Ela disse que a pessoa tem que parecer que tá serrando, né? Por isso que o nome é o serro. Mas tá sentindo? Eu tô. Ah, então tá certo. É só pra ficar mais devagar, não dá supapo demais. 1. Isso, mas concentrar tanto na subida como na 2, descida. 3. 4. 5. 6. Ai, meu Deus. 7. 8. Ai. Ai. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. Ai, meu Deus. E aí, minha gente, vocês estão sentindo? É pra sentir isso aqui, ó. Eu acho. Eu tô sentindo muito. Isso aqui, ó. Falta uma série, nós vamos para o próximo. Que vai ser minha gente, exercícios conjugados também. Deixa eu ver o tempo. Olha, meia hora, já tem que ir embora. Ó, ai, me diz esse cabelo atrapalha, por isso que eu gosto de uma trança. Um, dois, três, quatro. 5, 6, 7, 8, 9, 10, achando que tá pesado. 11, 12, 13, 14. 15, deixa eu ver com esse peso pequeno, não é? 1, 2, 3, 4, acho que esse é pequeno. Sei lá, bora. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
11, 12, 13, 14, 15, ai, misericórdia. Vamos lá. Agora nós vamos fazer a elevação lateral. Serão 15 repetições com tríceps testa, tá? Eu acho que aqui não dá, deixa eu ver. Dá não. Eu vou fazer no chão, tá, minha gente? Bora. Vou botar ela aqui. Lateral. 15 repetições. Bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, meu Deus, 12. 13, 14, 15, tríceps testa, ó, vai pegar aqui, ó, deita no chão, se tiver um banco, faz no banco, ó, só aqui, ó, 1, 2, 3, muito maneiro, mas esse aqui fica escorregando. 4, 5, 6, é, quando meu 80, 7, 8, 9, 10. 11, 12, meu Deus, vou acertar minha cara com isso. 13, 14, 15, eu tenho que dar um jeito de não deixar ele escorregar. Se escorregar, é mesmo na minha cara. Pois. Vamos lá. Aguentado na minha cabeça, não. Não, gente. Deixa eu ir pra minha trancinha mesmo. Enquanto nós descansamos, tá aqui uma trança bem ligeirinha, ó. Ó. Ai, acabei de desalinhar. Bora. Vamos lá. Vamos lá. Bora. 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 Sem descanso, sem descanso. Ai, minha gente, que calor aqui dentro. Ai. Gente, vocês sabem, né, a importância de musculação na vida da gente. Não é porque a gente quer ter músculo, quer ter corpo bonito, quer ter... Não é músculo, gente. O músculo tem a sua importância na nossa fase final da vida, quando a gente tá na velhice, né? Se a gente tem massa muscular, a gente consegue ser mais independente, né? Eu digo assim, na questão... Nesses velhinhos que não tem massa muscular, que precisa pra se levantar, precisa se apoiar, gente, massa muscular é fundamental na velhice da gente. Então, bora lá. Não é questão de estética, músculo, musculosa, bonita. Não, gente. Músculo é vida, bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14,
15. Vamos lá. Mais 15. Bora. Bora. 1, 2, 3. 13, 14, 15. Minha gente, não percam o treino de amanhã. Vocês vão ver, não é? Não é exagero, não é brincadeira, vocês vão ver o treino de amanhã. Então se preparem, porque é babado, minha gente. Eu nunca vi um treino daquele jeito, viu? Eu fiz ele uma vez, mas quase que eu morro. É mais de uma hora de treino. Então, vale muito a pena, porque é pra posterior, glúteo e quadríceps. Por isso que é tão demorado. Perna inferior completa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bora. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bora. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, 12, 13, 14, 15. Foi, vamos para o próximo. Gente, o próximo vai ser desenvolvimento sentado, que é pior. Desenvolvimento conjugado com rosca, tá? Serão 3 vezes de 10. Bora. Fazer com esse mais pesado. Vamos ver se eu consigo, né? Vamos lá. 1, 2, 3. 4, 5, 6, misericórdia, 7, 8, ai meu Deus, 9, 10, ai, pega muito, muito, muito mesmo. Agora é rosca. Mais 10. Bora. 1, 2, 3,
5, 6, 7, 8, 9, 10. Ai, ai, estou fazendo enrolamento com pequeno. Não aguento não. Misericórdia. Bora lá. Muito pesado. 6 quilos é pesado pra mim e 3 quilos é maneiro. Então eu precisava de uma carga de 4 quilos ou 5. Bora, ó. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Mais 10. Rosca. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Ai. Deixa eu ver o tempo. 43 minutos já. Mais uma série, a gente vai para o último exercício. Bora lá. Bora. Ai. Bom. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis, sete, oito, nove, dez. Rosca. Mais 10, bora. Um, dois, três. Quatro, cinco, seis, sete, não quer subir mais, oito, nove, dez. Agora nós vamos fazer, gente, é tríceps francês, unilateral, tá? Então pega um galãozinho aí, uma garrafa pet, um halter mesmo. Ó, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Sete, oito, nove, dez, onze, doze. Deixa eu ver se é doze.
Nem tem, mas eu acho que é 3 de 12. O outro. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11, 12, dá pra sentir o tríceps bem durinho aqui, gente. Eu tô sentindo. Faz o teste aí, toca aqui, ó. Ó, ó, bora lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12, o outro lado, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Essa mão vai entortando. Deixa eu ver ali, gente, se meu tríceps. Meu tríceps tá querendo aparecer, viu? Dá pra ver? Ai, como dói. Esse coice pega muito, viu? Deixa eu ver. Pega bastante. Bora. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Porque basicamente é isso, ó. Um, só que unilateral. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. 10, 11, 12. Ai, fui. Bom, minha gente, esse foi o treino de hoje, tá? Espero que vocês tenham curtido e gostado, né? Vocês verem que merece um like, deixa aquele like pra mim, tá? Pra me ajudar, pra fortalecer aqui o canal, gente, pra ver se ele anda mais um pouquinho, né? Então eu fico muito agradecida. Vou ficando por aqui e eu encontro vocês, se der tudo certo, em nome de Jesus, amanhã, no próximo vídeo desse canal.